Pode ficar.
último round! Lutem! Não é bem assim! Vamos lá! As crianças e estabelecer a paz. Você precisa de ajuda? Me chame quando quiser. Agora é hora! Estilo madeira! Jutsu do dragão! Você precisa de ajuda? Me chame quando quiser. Você precisa de ajuda. Jutsu do monstro de sonho! Arte sábia, estilo madeira, mil mãos verdadeiras! Iluminação do pico! O vitorioso foi decidido! Muito bem! Segundo round! Lutem! Não me atingiu. Que bom!
cortar. Estilo madeira. Justo de jeito nenhum. Agora é você. Você não tem jeito nenhum. E vou eu. Eu agora. E vou eu. Jutsu do dragão de madeira. Cortar. Eu ajudarei. De jeito nenhum. Agora é com você. Você ganha. E eu ajudarei. Jutsu do dragão de madeira. Eu governo tudo por aqui. Eripó! Se isso é um genjutsu ou a realidade, não faz a menor diferença. Você já perdeu. O vitorioso foi decidido. Não há como vencer esse genjutsu. Eu vou proteger o clã, a aldeia e todos que são importantes pra mim. Primeiro round! Estilo madeira! Jutsu do dragão de madeira! Estilo madeira! Jutsu do dragão de madeira! Jutsu do dragão de madeira! Você precisa de ajuda? Deixa comigo! Esse é o genjutsu supremo! Eu ajudarei! Tudo bem, eu ajudarei! Estilo madeira! Jutsu do dragão de madeira! Jutsu do dragão de madeira.
Você precisa. Agora é com você. Eu ajudarei. Você precisa. Não vou perder essa oportunidade. Eu vou proteger o clã, a aldeia e todos que são importantes para mim com minhas próprias mãos.